Olá pessoal, para vocês que estão chegando aí agora, é bom vocês estarem assistindo aí os primeiros vídeos dessa porção, que é um quiosque. Esse quiosque eu já fiz 4 vídeos, né? 1, 2, 3 e 4. É bom que dê uma olhadinha lá atrás, para quem está chegando aí agora, né? Agora para vocês que estão acompanhando, continuar aqui esse é o 5, né? Vamos dar continuação aqui. Por enquanto aqui eu já usei só concreto, né? Eu agora vou tirar esses ferros aqui na oficina. E eu trouxe esses ferros, eu tinha esse ferro lá na oficina e trouxe pra cá, né? Aí eu vou adaptar eles aqui, ó. Vou subir aqui. Eu já deixei esses ferros aqui dentro da coluna. Então eu vou trabalhar com esse ferro aqui em volta, para fazer as mãos francesas aqui, que vai ter toda a estrutura de ferro, né? Tudo de metal. E eu quero usar os metalons aqui, né? Para fazer a parte da cobertura. Porém a teia, só a teia, que é a teia comum de barro, né? Mas cerâmica, né? Agora a parte ferragem, a parte de madeira, que ia ser madeira, vai ser ferragem, ok? Então vamos lá, né?